Momento de fé. Oferecimento. Hotel Taió. Recebe hóspedes de toda a região e do exterior, oferecendo um delicioso café colonial com sopas. Servindo de segunda a quinta das 18 às 20h30 e todas as manhãs das 6h30 às 9h. Aos domingos servimos um cafezão para você. Contraco em Taió. Marca e qualidade. Telefone 3562-0016. Ivana, locação de trajes sociais. Telefone WhatsApp 47 99916-7373. Zono Enxovais. Cama, mesa, banho. Cortinas prontas, tapetes e pijamas. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Naquele tempo, Jesus chamou os 12 e começou a enviá-los dois a dois, dando-lhes poder sobre os espíritos impuros. Recomendou-lhes que não levassem nada para o caminho, a não ser um cajado, nem pão, nem sacola, nem dinheiro na cintura. Mandou que andassem de sandálias e que não levassem duas túnicas. E Jesus disse ainda: quando entrardes numa casa, ficai ali até vossa partida. Se em algum lugar não vos receberem, nem quiserem vos escutar, quando sairdes, sacudi a poeira dos pés, como testemunho contra eles. Então os 12 partiram e pregaram que todos se convertessem. Expulsavam muitos demônios e curavam numerosos doentes, ungindo-os com óleo. Palavra da salvação. Glória a vós.